Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Armando Alves, volta e meia, visita-nos para nos falar de desporto e especialmente de futebol para hoje. Dentro destas duas balizas, qual delas é que vais falar? Do futebol, de desporto, o que é? Ou vais-me fintar completamente? Não, vamos falar de uma infraestrutura que serve para a prática das mais diversas modalidades e que é talvez aquilo que vai ficar de mais visível depois da Cidade Europeia do Desporto 2019 em Portimão. Estou a referir-me ao pavilhão da Boa Vista, que foi inaugurado no dia da cidade, uhum. Que era um equipamento que, como todos sabemos, aqueles que acompanham aquilo que está passando na cidade, iniciou-se a construção, depois o empreiteiro faliu, teve que ser lançado um novo concurso e só agora em 2019, finalmente e felizmente, aquele equipamento foi concluído e, aliás, também lá estiveste no dia da inauguração, tiveste a oportunidade de verificar que é um equipamento dotado de muito boas condições, direi mesmo até melhores condições do que o pavilhão municipal, mais lugares, um espaço mais confortável, mais moderno, com menos custos, inclusive, o que significa que, e aqui há uma pontinha de crítica que tem que ficar presente, é que as obras realizadas no pavilhão municipal não justificavam, aquilo que se fez não justificava o gasto que foi realizado. Quer dizer que desta vez houve uma melhor gestão de recursos? Parece-me que sim, parece-me um equipamento com excelentes condições, vem preencher uma necessidade permanente, uma vez que havia falta de espaços para a prática de algumas modalidades de pavilhão na cidade, nomeadamente do futsal. Como sabemos, o futsal do Portimonense subiu pela primeira vez à primeira divisão esta temporada e está a jogar num pavilhão com capacidade para 300 pessoas, o que é manifestamente pouco, atendendo ao entusiasmo que há na cidade em redor desta participação, que começou mal, mas que está agora muito bem. Nos últimos jogos em casa, o Portimonense tem ganho. E isso leva a que também muita gente procure ver os jogos e acabe por não encontrar espaço no pavilhão municipal. E antes, como sabemos, antes do pavilhão municipal, o Portimonense jogava no pavilhão dos Montes de Alvor, que também não tem grandes condições. Agora, na Boa Vista, para além de mais lugares, cerca de 500 lugares, há também melhores condições para, eventualmente, transmissões televisivas, há também balneários modernos, há outras condições ao nível até dos parques de estacionamento e, portanto, Portimão ganha muito e se durante o ano tivemos muitas e muitas atividades, e ainda bem que as tivemos a marcarem este ano de Cidade Europeia do Desporto, a verdade é que aquilo que fica de palpável para o futuro serão os equipamentos, para além das sementes que ficam também nas pessoas, da prática desportiva diária, de fazerem a sua corridinha, de participarem nas iniciativas que, com certeza, os clubes e a própria autarquia continuarão a promover, mas a verdade é que essa atividade depende muito da existência de espaços físicos, e este é um espaço físico muito importante e vai, com certeza, não só o Portimonense, porque há outros clubes da cidade praticam outras modalidades, estou a recordar-me do próprio Boa Vista, que está ali perto. Exato, e que tem uma excelente prenda de Natal. É verdade, é importante dizer-se que se o Portimonense está na primeira divisão em futsal, em parte deve essa extensão também ao trabalho realizado pelos pequenos clubes que vão fornecendo jogadores. Não é? Uhum. É o caso da Boa Vista, que inclusive o Boa Vista sagrou-se campeão do Algarve em vários escalões inferiores. Lembro que no ano passado o Boa Vista foi campeão do Algarve de iniciados e participou na Taça Nacional de Iniciados em futsal. O Pedra Mourinha, que tem vários títulos a nível regional, tanto no setor masculino como no setor feminino, e o Jejubes, que também tem uma história dedicada ao futsal, aliás, é a única modalidade que o clube pratica. E, portanto, todo este conjunto de modalidades, para além de outras, porque há também handball, o Portimonense pratica handball, pratica basquetebol, há outras atividades de pavilhão na cidade que vão beneficiar grandemente deste espaço. Vai aliviar outros que estavam sobrecarregados, e vai propiciar também, possivelmente, o aparecimento de mais modalidades, ou pelo menos de mais equipas nas modalidades que já existem, e todo esse crescendo, toda essa espiral
positiva é de facto muito importante para o desporto na cidade e no município e temos todos de congratular-nos com essa feliz realidade. Para finalizarmos, queria só que falássemos um bocadinho, muito brevemente, do Boa Vista, para clubes mais novos. O Boa Vista é um clube já com muitas tradições. Fala-lhe um bocadinho desse Boa Vista portimonense, digamos assim, que já tem história, muita história. Ainda não há muitos anos, uma pessoa que seguramente conheceste, o cônsul de Cabo Verde aqui no Algarve, o José Afonso Duarte, lembrava-me ele que tinha jogado no Boa Vista. Eu nem sabia que tinha havido uma equipa de futebol no Boa Vista. Mas a verdade é que depois fui à procura e nos anos 70 o Boa Vista participou um ou dois anos nos campeonatos do Algarve de futebol. Depois disso teve outras atividades dispersas e nos últimos anos, há mais de uma década, vem apostando no futsal de formação. É um clube de bairro, mas são aqueles clubes indispensáveis para unir as pessoas, fazer com que os jovens deste ou daquele bairro, desta ou daquela zona, tenham uma saudável prática desportiva e como disse, tal como o Pedra Mourinha, tal como o Jesus Jubes, tal como outros clubes do concelho, o Alvorense, o Mistelheira Grande, outros clubes que se dedicam a outras modalidades que não têm a ver com o futebol ou com o futsal, e há muitas também no concelho, são coletividades importantes porque agregam as pessoas, acolhem os jovens, permitem uma saudável prática desportiva, bons hábitos sociais, também ensinamentos em termos de como integrar os jovens, da inclusão dos jovens, porque se há coisa democrática é o desporto, porque geralmente, claro que há exceções, mas geralmente joga o rico ao lado do pobre, joga o desfavorecido ao lado do menino que tem tudo, e portanto a prática desportiva acaba por ser, nas sociedades modernas, uma excelente forma de inclusão, e inclusão foi uma das palavras que mais se ouviu durante o ano na Cidade Europeia do Desporto, e os nossos clubes praticam-na muito bem, e estamos todos muito felizes com essa realidade, e também, embora ainda seja cedo, porque ainda temos quase um mês pela frente da Cidade Europeia do Desporto, importa fazer um balanço francamente positivo daquilo que foi feito. Estão de parabéns todos os responsáveis da autarquia, primeiro pela ideia de candidatar Portimão e depois pela forma como colocaram mãos à obra, elaborando um programa vasto e muito, muito completo, com muitas atividades, fins de semana de atividades intensas em várias modalidades, trazendo até aqui, desde o desporto adaptado até ao desporto de alta competição aos mais variados níveis, provas de grande significado e, sobretudo, e o mais importante, colocando as pessoas da terra a praticar desporto, que mais não fosse a fazer uma caminhada, a participar em atividades lúdicas, porque essa verdadeiramente é a parte importante de tudo isto, é que fiquem sementes e que o desporto seja uma presença diária na vida de cada portimonense. Esperemos que essa semente frutifique e que daqui a uns anos continue a haver cada vez mais e melhor desporto na cidade. E para finalizar, como dizia no discurso da Presidente no dia da cidade, que os participantes na Cidade Europeia do Desporto acabam por mandar e-mails a agradecer a forma como todos eles foram bem recebidos. Nós em Portimão recebemos muito bem os de fora. Sim, inclusive durante este período vieram aqui vários amigos meus ligados a várias modalidades e a várias atividades. Lembro, por exemplo, que decorreu aqui o evento anual da Associação dos Jornalistas Desportivos, decorreu aqui o Congresso da Associação de Treinadores, decorreu um encontro de árbitros e, portanto, houve muita gente envolvida em iniciativas realizadas no Conselho vinda de outras partes do país e todos esses, daqueles que, com quem eu falei, levaram a melhor das impressões da cidade. Isso também é importante porque é aquela promoção de boca em boca que é a melhor de todas. Que é melhor de todas. Não se paga e tem um efeito multiplicador, porque um amigo fala com outro amigo, esse amigo vai falar com outro amigo e às tantas a cidade de Portimão e o Algarve estão na boca de muita gente, de gente que gosta desta terra, que a visita e que com certeza foi bem acolhida e ficou com vontade de voltar. Olha, um abraço para ti, um bom Natal, um bom ano. Até à próxima. Igualmente, um abraço e um bom Natal e um bom ano para todos os ouvintes da Rádio Alvor. Dois dedos de conversa. Todos os dias.
Dois Dedos de Conversa, uma rúbrica de João Figueiras e convidados, na Alvor FM.